te vou para nada. Paraná, Paraná, Paraná.
Valeu! Yeah.
Mestre Roberto foi um cara que sempre me apoiou, me ajudou. Pelo tempo que a gente já se conhece. Ele é meu mestre, além de ser meu mestre, é meu amigo. Frequenta a casa dele, conversa muito. Nada mais justo do que uma sigila homenagem. Ó, mestre com carinho, né? É. Mestre. Eba!